Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Kogama. E olha só, estamos aqui junto com a minha mãe. Olá pessoal, tudo bem? E pessoal, hoje a gente está aqui no mapa que um inscrito fez para nós. Sim, gente, achei muito legal isso. Então, pessoal, se você quiser fazer um mapa pra gente, você manda lá nos comentários. Júlia, fazer um mapa pra você e manda o link do mapa pra gente poder jogar seu mapa que você fez pra gente, beleza? Quem criou esse mapa foi o Samuel Gameplays. Muito Sim, obrigada, muito Samuel. Obrigada, Samuel. Um beijo pra você. Ó, o que, que ele escreveu? Júlia, se estiver jogando no... se você estiver jogando neste mapa, eu queria dizer que adoro seu canal. Ai, muito obrigada, Samuel. Ah, muito fofo. Então, ó, vamos lá, mãe, vamos. Eu espero, Samuel, que você já passe. Ó, já caí, como assim? A pessoa é ruim, gente, não adianta. Eu já caí, como assim? Tá, já consegui passar. Não, como assim? Ô, mãe, você tem que honrar pelo menos o mapa do inscrito. Ai, meu Deus, eu não acredito nisso. Gente do céu, assim não dá certo, né? Calma lá, gente, que sem querer que eu saí do mapa. Ai, olha lá a minha cabeça! Tem tua cabeça? Sim, você tá dentro da minha cabeça quando a gente spawna. Peraí. Ah, Valeu. Sério? Sim, é minha cabeça! Ah! Uau, eu quero ver, Fomos engolidas por mim. Nossa, que da hora. Calma, que eu saí sem querer aqui. Sabe? Ai, que legal esse parkour. Sabe por quê? Caí. Sabe aquele negócio do Roblox que você tem que, tipo, se equilibrar? Qual? Aquele lá que é uns palitinhos. Ai, espera chegar aí que eu já vejo. Ah, tá bom. Beleza, vou esperar você chegar. Ah, não! O quê? Não! É aquele lá que tem uma pilastra, você tem que pular por volta dele? Aham. Uhum. Então, é esse. Mas o que tá acontecendo comigo hoje? Que eu não consigo pular? Você não tá conseguindo pular o primeiro, mãe? Não, não. Gente, como assim? Como assim, sociedade? E pessoal, se você tá gostando do vídeo, você tem que deixar o seu like-a-lation. Yeah! Pra apoiar a série do Kogama. O checkpoint aqui não precisa clicar E, não, né? Não. Ah, agora eu tô subindo aqui na. Ah! Gente, eu tô muito madura hoje, eu tô caindo à toa, como assim? Ai. Não! Gente, céu. Quero ver a cabeça da Júlia! É só você olhar pra trás que você vai ver minha cabeça. Ah, para tudo que eu tô vendo. Nossa, que massa. Não! Não, mãe, sabe, eu passei tudo, aí na hora que eu ia pular pra pegar o checkpoint, eu caí. Ah, sério? Que triste, gente. Muito grande essa torre, deixa eu olhar pra cima. Ah, não, não é. Não, ela é bem baixinha. É, tá tranquilo. Por e é fácil também, tá, mãe? Tá tranquila, a pessoa já caiu 200 vezes já. Ai, aquele que tem que passar aqui, entendi. É esse que você tava falando? Aham. Uhum. Olha, tem um turista jogando mapa. Olha. Ah, caí! Ah, não! Não! Gente, o que que tá acontecendo comigo? Vamos lá, Júlia. Você tem que ser boa no parkour de Kogama. Gente, não que eu tenha que ser, mas eu quero ser boa no parkour de Kogama, sabe? Ah, Samuel, eu tô caindo. Samuel, um dia se você fizer um mapa pra mãe, você faz assim, linha reta. Faz linha... Nossa, faz linha reta. Ah, caí de novo. Vai ser o melhor parkour. Faz linha reta pra mim que é sucesso. Aí a mãe morre na linha reta. Não, não do jeito que eu sou. Duvida? Tá, gente. Ah, não, eu sou caindo. Aê, consegui. Achava que eu não ia conseguir, mas consegui. Ah, não. Labirinto. Ah, é labirinto. Eu vou ter cautela nisso aqui, vai. Eu tô caindo de madura, como assim? Vamos, mãe. Todos nós, todos a família Mine Girl, acredita que você vai conseguir. Eu vou. Por que tem uma nuvem aqui? Eu tô olhando pra ela, tá misteriosa. Tchau, tchau! Conseguiu? Ah, não. Nossa. O que é isso aqui? Ai, que susto.
O quê? Onde tu tá? Peraí. Ah, aquele da pilastra aqui. Que tem que pular de lado. É esse aqui? Não. Tô seguindo. Ah, eu tô no labirinto. Ai. Por onde que eu vou? Samuel, por onde que eu vou? Ai. Calma. É por aqui, ó. Quer ver? Ah, achei. Como assim, sociedade? Cai Vou toda hora. Vou pensar no resto do mapa. Se tiver 20 likes, ele vai terminar. Ele vai continuar o mapa. Tré! Terminei! Eu sou a vencedora! Olha, você é vencedora! É o meu mapa, né, gente? Eu tenho que ser vencedora nele. Mas só, vou ficando por aqui no vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostar, deixe seu like, deixe um seu favorito, curtindo nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, galerinha!